E aí pessoal, tudo bom? Antes do vídeo, um recadinho rápido. Gostaria de informar a todos que o canal Chabra Player já tem página oficial. No meu Insta eu já postava algo sobre o canal, mas postava outras coisas também, né? Agora a gente tem um cantinho apenas do canal para trazer novidades. Então visitem a page, curte lá. E quem quiser me seguir no Insta e ver umas coisas aleatórias aí do meu cotidiano, os links estão todos na descrição. E eu não podia deixar de mencionar que a criação da página foi uma dica do meu amigão, o Thiago, do canal Thiago Forbes. Ele também coleciona games antigos, ele tem um canal de gameplays e caçada gamers no YouTube. Ele já tem gameplay de Resident Evil 3 Remake e God of War 3 Remaster. O link do canal dele tá na descrição, se inscreve lá. E aproveitando, queria mandar um salve especial para o Tom Bernardo. Ele é inscrito recente aqui. Seja bem-vindo ao canal, Tom. Obrigado pela força. Recado dado, vamos ao vídeo. Salve, galera. Tudo bom com vocês? Bem-vindo novamente ao canal Chabra P. E hoje eu vou jogar esse joguinho com vocês aqui, mano. Um jogo que eu gosto muito, mas que eu acho que ele é amado por poucos e odiado por muitos. Que é o Virtua Fighter 2. Mas vamos aqui de... vamos começar de Akira aqui, ó. Mais pra frente eu trago o gameplay com outros personagens, beleza? Ó, defendendo. Tchau! Já era. Tchau, Lau. Kung Fu neles. O Akira Yuki, ele é professor de Kung Fu, tá ligado? É a profissão dele. Pelo menos é o que fala na descrição, né? Na introdução do jogo. Já era. Perfeito, hein? Ela tá ligeira. Esse puninho aqui, velho. Esse puninho aqui mata, ó. Esse é um punho safado. Mas isso aí, tamo ganhando. Eu não sei por que, mano, que as pessoas não gostam desse jogo, mano. Eu, pelo menos, acho da hora, mano. Apesar que dizem que de todos os... apesar que dizem que de todos os Virtua Fighter 2, a versão do Mega é pior, né? Mas... eu conheci por aqui, pelo Mega, a primeira vez que eu joguei. Foi no Mega a primeira vez que eu joguei, mano. Foi, né? Já era. Já comecei tomando uma bica na cara. Toma agarrão. Ó, ele defendeu. Ah, desviei no último minuto do chute, hein. Já era. Rapaz, deu um trabalhinho lá pra gente, hein? Mas pra frente eu vou ter pra trazer gameplay com ela também, com essa personagem. Ela é da hora. Ó, o Jeffrey. Jeffrey gosta de curtir um reggae maneiro. Achei que ele ia subir no chute agora, mano. Moço, que nem ter pulado ali. Dizem que Virtua Fighter é um jogo interessante até você dar um pulo. Na hora que der um pulo, você vê que... esse moon jump aí, ó. Ó,
consegui levantar a tempo. Ai, não, não acredito. Ah, nossa, velho, eu ouvi na última hora, velho. Por isso que não pode subestimar personagens de agarro em jogo de luta. Toma. Mais um pulo ainda. Só pra ficar suave. Pô, mosquei, não sei gravar sem boné, mano. Não mostrando mais careca nada, poxa. Agora que maneiro. Olha o ninja, esse ninja aí é bolado, hein? Caramba, mano. Olha isso, velho. Eu não posso entrar aqui porque o queijo é... Sai daqui do canto! Porque o queijo, ele é de ringue, ele tem um ringue ali, se você... A gente tá em cima do ringue, se eu vir muito pra beirada aqui, ele me derruba. Tipo agora, ó. Ah! Nossa, velho, estourei. Salvo pelo ringue. Deixa eu sair daqui. Nossa, melhor é isso. Levantar no agarrão, por que não? Esse rodinho dele eu tô malandro agora. Aí, caramba. Faltando um segundo, hein, gente. Quase que eu perco, hein. Você é louco. Essa parte também, só avisar aí, vai que você não sabe, né? Acho que todo mundo conhece que o jogo é antigo, mas ele tem botão próprio pra defesa. Que aqui no padrão que eu tô jogando é o botão A. Então você tem que apertar no momento certo. Então quem tá precisando jogar Street e Tekken Go Fighter, que é só segurar pra trás, chega aqui e toma um. Se eu conseguir, eu já ganhei já. Só pra garantir, né? O Jack é bolado, mano. O bicho é porradeiro. Ele é bom de curta distância, de longe. Caramba, mano. Tô me defendendo bem, tô me defendendo nos momentos certos. Olha. Só isso do carinho embaixo. Soquinho fraco em jogo de luta, vocês estão ligados, né? Engraçado. Wolf, esse mano tem um agarrão bolado, mano. É o pior agarrão do jogo. O bagulho tira, tipo, metade da vida, mano. Acho que até mais, às vezes. E ainda você corre o risco de sair fora do ringue, porque geralmente sempre te agarra. Sempre te agarra no canto. Ai, caramba. Ah, mano, mosquinho. Eu fiquei perto segurando DPCs e virando mais. Quem descagava com DPCs? O bichão já chegou. Tem que manter a distância mais ou menos segura. Ih, mano. Já era. Ah, não, remissou pro outro lado. Toma na cara. Mais uma. Outra. Você mereceu agora, hein, Ufa? Vocês viram que tava aqui menino da. Ô, caramba.
massa, velho. Ah, não acredito. Nossa, velho, vocês viram isso, meu? Caraca, mano. Eu tô passada, chocada. Eu digo, Tânia Moscou, é isso aí, ó. Caraca, mano. Bora, né? Vamos de novo. Vai tomando aí já. Boa, defendi certinho ali. Ih, filho, aí você moscou agora também, Wolf. Overhead pra... Aí, cara, lembra por que eu fiz aquele... Ó, começou já. Vou sair fora daqui, porque... Nossa, pegou no alto, mano. Caraca, o bichão é embaçado, hein? Agora pegou em cauta, hein, mano? Devia ter ido pra cima pra tentar... Pra tentar PT cair, hein? Olha a vida, mano, que isso tira! Vocês viram, né? Poxa! O negócio melhorou não, olha quem vem agora, ó. Vou sair daqui. Ah, droga. Toma. Não, mano. Eu achei que ia dar o chutão dele. Consegui dar um agarrão nele agora. Aí, caramba, toma. Caraca. Aí sim, gente, aguente. Foi bem. Agora é o Dural, hein, gente. O A Dural, né? Parece que... Eita. Boa. Se ele desse o mortal pra trás, eu tomava ali agora, hein. Pega, não, pega, não. Isso. Nossa, já comecei lindo aqui, né? Pode ficar tranquilo que não é... Vamos embaixo. Já era. Pode ficar tranquilo que não é essa televisão que tá travando não, gente. Se o PC ou o celular, não sei se a gente estiver assistindo. É que essa tela aqui é assim mesmo. Eu mosquei. Levanta, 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 levanta. Tenta pegar no agarrão, mano. Se eu tomar mortal, morro. Personagem Dural, ele tem aquela... Sabe aquele estigma de que todo boss final tem que ter todos os golpes? É mais ou menos isso. Só que ele tem todos os golpes, mas... Ele tem uma variação de golpe dos personagens que tem no jogo. Tanto alguns agarro ou combo também, ele também tem. De outros personagens. Tá aí, gente. Akira, Akirão.
mestre do Kung Fu aí. Bom, é isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, mano, deixa um like aí, tá ligado? Se inscreve no canal, compartilha com seus amigos aí. E quem sabe eu volto aí pro Virtual Fighter 2, só que com outro personagem na próxima vez. Entendeu? Então, fiquem ligados aí, a gente joga aí outras vezes aí no canal mais pra frente, beleza, gente? Valeu por ter acompanhado até aqui, hein? Você é fera, valeu! Game over!